Deus do céu, deixa a mãe penteá-la, isso. Que coisa. Mãe sempre sabe o que é melhor. Agora. Então, deixa ela pentear. Ai, ai. Meu cabelo. Ah. Eu odeio. Eu adoraria ter cabelo, então eu tô deixando a barba crescer para pentear a barba, assim, ó. Tá? Então a gente, cada um vai com a sua dificuldade. Tá, então só a Maia tá aqui, o Vicente, Cyber, a Raíssa, Miguel, a Rocha, a Maia Correia, a Laura, Laís, Kawai e o Igor. Tem mais alguém que esteja na sala que eu não chamei? Ah, Maitê, desculpa, Maitê, tá certo. Maite. Sim. Passou batido. Fiquei conversando contigo e passou batido. Ah, pessoal, nós tínhamos. Quem entrou agora? Por último. Ah, claro, Tomás. Tá? Então, a gente tinha, na aula passada, feito um. Oi, prof. Hi, Tomás, how are you? Okay, thank you. Nós estávamos fazendo um vídeo, lembram? E a gente não conseguia fazer o vídeo porque eu tive que fazer com a minha voz. Lembram? Então vamos ver agora, vai dar certo. Muita energia positiva, que eu acho que eu consegui fazer. Hoje de manhã deu certo. Só que assim, ó, para eu fazer, eu vou ter que cortar o meu microfone, tá? Então eu vou cortar. E aí, se vocês estiverem ouvindo, alguém abre, vão tentar. O Tomás abre o microfone e me fala, tá, Tomás? Se tu estiver ouvindo. Can you remember the toys? Let's play a game. Eu tô conseguindo ouvir, professor. Eu também. Então tá. Vocês Eu viram que também. o som fica um pouquinho cortado, mas dá para entender bem o que que é, né? Ele dá umas tossidas. Então, ai, que ótimo! Legal! Quem entrou agora foi a Luísa. E quem mais? Ah, Giovana, tá, desculpa. É que eu só dei, eu não vi quem era. Eu só dei a permissão assim. Então nós voltamos para cá. Fecha o áudio de vocês, o do Tomás, e nós vamos assistir o vídeo de novo. Can you remember the toys? Let's play a game. Look at the pictures and say the words with me. Kite, scooter, doll, robot, skateboard. Eu tô conseguindo ouvir. Teacher. Que página é? É, esse vídeo é só vídeo, Luísa. Ah, tá. Tá? Depois a gente vai para a página do livro. Tá? Então a gente vai olhar e vai repetir. Era kite, scooter, kite, scooter, doll, robot e skateboard, né? Agora eu vou trancar meu áudio de novo. Now,
Remember the pictures. What's missing? Robot. Rabbit. What's missing quer dizer o que está faltando. What's missing? Ela perguntou ali. What's missing? Rabbits. Não. Eu vou colocar de novo. Ó, vou colocar de novo. Ó. Ó. Kite. Scooter. Doll, robot, skateboard. Ok? Então agora ela vai perguntar. Skateboard. Now, remember the pictures. What's missing? Skateboard. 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 Pera só um pouquinho. Luísa, fala um. Luísa, fala um. Skateboard. Skateboard, ok. Vicente, outro. Kite. Kite, ok. Raíssa. Doll. Doll, ok. Miguel. Scooter. Scooter. Tem só mais um. Kawaii. Pipe. Não, não tinha pipe, tinha kite. Kite. Kite, ok. Tá? Eu também confundia, porque pipe é cano. E a gente confunde com pipa. Tá? Isso a gente confunde. Pipe é cano. Deve falar, ah, é pipa. Não, pipe é cano. Então, quem gosta de andar de skate, não tem aquele half pipe que faz? Na pista de skate, então é porque ele é meio cano, ele faz assim, ó. É half pipe. Voltamos para cá. Opa, deixa eu cortar meu áudio. Kite, scooter, doll, skateboard. Let's play again. Look at the pictures. And say the words with me. Teddy. Yo-yo. Ball. Skipping rope. Boat. Now, remember the pictures. Ball. Ball, keep her up. Watch, Daddy. Só um pouquinho, só um pouquinho. Quando a gente fala barco é boat, boat, boat. Tá? Não é boat, boat. Fala, Vicente. Boat, boat. Tá? Volto. Voltamos para cá. What's missing? What's missing? Daddy! Daddy! Ball! Calm down. Calm down. Laura! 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 Laura. Teddy. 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 Ok. Teddy, Laís. Skipping rope. Very good. Skipping rope.
Vamos primeiro quem não participou. Miguel Taline. Não prestou atenção, Miguel. Ó, já falaram skipping rope, já falaram Teddy. Não? Vamos ver. Bom. Bold. Ah. Tá, vamos ver. Raíssa. Bom. Não. Ball. Mais um. Não, eram quatro, né? Eram quatro. Yo-yo. O yo-yo já estava ali. Teddy, ball, skipping rope, boat. Let's play one more time. Look and remember the pictures. É para falar o que está. Não, agora é só para memorizar. Ó. Skateboard. Memorizar, a gente já repetiu. Vamos de novo, ó só. Ok? What's missing? What's missing? Igor. Igor. Skateboard. Skateboard, ok. Skateboard. Giovanna. Skateboard. Ball. Ball, ok. Quem mais? Yo-yo. Yo-yo, kawaii, ok. Robótico. Ah, yeah. Eu ia chamar outro, mas você já falou. Robot. Robot. Mas ouvi se você falar robótico, talvez eles até entendam, né? Mas é robot. Very good. Very good. Yo-yo. Robot, scooter, ball. A gente não tinha falado de scooter, né? Falamos de skateboard, falamos robot, yo-yo, não tínhamos falado de scooter. Falou? Foi falado? Foi. Ah, então tá. Então tá certo. Well done. Which toys have you got? Listen and say, yes, I have, or no, I haven't. Todo mundo entendeu essa parte do vídeo? Eu vou repetir. Não. Boys, have you got? Listen and say, yes, I have, or no, I haven't. Então, o que ela falou? You are going to say which toys you've got. Which toys you've got. Quais brinquedos que você tem? Ela vai falar o nome do brinquedo, e aí você vai dizer, sim, eu tenho. Ou então, não, eu não tenho. Só que como que eu vou falar sim, eu tenho em inglês? Sim, eu tenho quer dizer, yes, I have. Se for, não, eu não tenho, é, no, I haven't. Tá? Porque ela vai perguntar, have you got... A yo-yo, aí você vai dizer,
Yes, I have. Se você tiver. Se você não tiver, você vai falar no, I haven't. Tá? Se você tiver, você fala? Não. Yeah. Travou? No, I haven't. Tá, quem é que tá falando que travou? O skateboard. Espera só um pouquinho, gente. Vocês estão me escutando bem? Sim, é a Giovana que tá tentando falar. Ah, sim. Tá. Não, não. Agora, Giovana, tá melhor? Não. Saiu. Tá escutando? Agora sim. Agora sim. Antes, aí eu não tava te ouvindo. O que que tu queria falar, Giovana? Era yes, I have, no, I haven't, que tu tava falando? Não, aqui tava travado meu microfone. Ah, tá. Não, e aí saiu uma voz muito metálica e muito trancada. Agora tá bem, então. Então, você vai ouvir o nome do brinquedo, ela vai perguntar para ti, daí você vai dizer yes, I have, ou no, I haven't. Tá? Só que assim, eu vou indicar e daí você fala. Certo? Tem que prestar atenção, porque tu não sabe para quem que eu vou indicar a pergunta. Have you got a teddy? Yes, I got. Yes, I have. Não, espera, gente. Eu vou indicar a pessoa. Tá? Vamos ver. Maite. Yes, I have. Now, yes, I have. Ok. Okay, that's good. Thank you. Listen again and say, yes, I have, or no, I haven't. Have you got a skateboard? Giovanna. No, I haven't. Yeah, it's dangerous. I remember. Your mother said that. Okay. Great. Thank you. Now ask me. Ask me about a kite. Agora, o caldo entornou. O que ela mandou fazer? Ela falou assim, ó. Now, ask me. Ask me. Toda vez que falar ask, é para perguntar. Então, ela disse assim. Ask. Ask é perguntar. Aí, ela falou, ask me. Então, me pergunta, ask me about a kite. Como é que você vai perguntar para ela se ela tem uma pipa? Porque ela estava perguntando para nós até agora. Como é que eu pergunto? Have you got a kite? Have you got a kite? Very good, Laís. Have you got a kite? E daí ela vai responder se ela tem ou se não tem. Tá? Então a gente treina assim, ó. Have you got? Have you got? E aí você faz a pergunta, tá bom? Vamos ver. Let's see. No, I haven't. Ask me another question. Ask me about a ball. E Raíssa? Você tem bolo? Fala com o professor. Você tem que fazer a pergunta para ela se ela tem uma bola.
Como é que você faz a pergunta? Tô pensando. A Laís acabou de fazer a pergunta, a gente treinou aqui. Vamos ver, presta atenção. Miguel Rocha. Agora eu vou fazer. Miguel Rocha, como é que a gente faz a pergunta? Se você tem uma bola? Isso. I have got a ball. Very good, well done. Então, ó, é isso aí, turma. É, have you got... E aí tu pergunta o que que é. O Miguel falou, have you got a ball? Vamos ver. Let's see. Have you got a ball? Yes, I have. O professor, não aprendi de volta o microfone. Thank you. Thank you. Eu tinha me esquecido. Tá, pessoal? Então, agora, nós vamos uma página adiante para a gente fazer... Tem um... Aqui na página... Page 38. Página 38. Página 38. Tá? Ele é uma atividade que a gente não vai fazer toda ela, tá? Na página 38. Todo mundo procura a página 38. Page 38. Acharam? Tá? Então, ali na página 38, tem um jogo que a gente vai... nós vamos adaptar. Para que que é esse jogo? Para a gente aprender a falar os números depois do 10 até o 20. Teacher, eu ainda não achei a página. Página 38, 38. 3 e 8? O 3 e o 8. Achou, Lu? Ainda não. Yes. Yes. É essa aqui, ó, Luísa. Ó, ela tava aqui, a gente tava aqui na página 37. A gente fez o Tongue Twister na aula passada, lembra, Lu? Play Poppy in the Purple Park. Play Poppy in the Purple Park. Qualquer coisa eu peço para Simone fazer de novo para vocês. Ok. Ficou perfeito. Ficou perfeito, assim. Ficou muito bom. Tá? Então, tá depois dessa página, página 38, page 38, tá? Então, a gente já contou, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do 11 até o 20, a gente acaba meio... vamos nos perdendo. Então, a gente vai treinar esses números e tem esse joguinho que a gente não vai fazer. A gente vai fazer uma coisa diferente. Nós vamos fazer um jogo, mas não vai ser um jogo de tabuleiro, não é a board game. É um jogo aqui no quadro,
Aí eu já vou explicar como é que é. Só que para a gente poder fazer, a gente tem que saber a pronúncia desses números, ok? Então eu vou tocar aqui. Vocês vão primeiro. A ordem do exercício é listen and point. Listen and point. Nós, agora, como a gente estava destreinado com relação ao listening, agora, graças a Deus, a gente vai conseguir fazer. A gente vai fazer. Na sala de aula eu já falava bastante isso. Você vai ler, vai passando o dedinho junto assim, que é para tu poder concentrar a tua atenção para saber que nesse momento é esse número que está falando. Depois é assim. Vai pronunciar desse jeito, depois o outro pronuncia de outro jeito, tá? Então sempre primeira. Eu entendo. Eu entendo, Kawai. Tu não tá me entendendo? Tá bem claro para mim. Tá. Por quê? Tu não tá me entendendo, Kawai? Não, ele tá meio estranho, mas dá para entender. Miguel Rocha, Kawai, dá para te entender, tá? Dá para te entender. Miguel, você queria falar? Ô, prof, é que numa semana eu tava me mudando, daí eu voltei todas as aulas. E daí a página Professora, a gente vai 31. sair, Opa, tá? eu Porque senão tá soltei te a ouvindo, página 31. tá? Tá bom. O que que é, Miguel? Você faltou a aula, daí tu perdeu as aulas. Não sei o que, até a página 31 eu perdi essa informação. Eu não fiz o exercício da página 31. Eu fiquei em dúvida se eu tenho que pintar os objetos da cor do ponto ou não. Eu não me lembro agora qual é da página 31, Miguel. Eu não posso ir lá agora. Tu ficar um pouquinho depois da aula, eu te explico, tá? Eu não sei agora qual é a página 31. Me mostra ele aí na câmera, faz favor. Professor, o que tu disse? Pode me dizer para mim, porque bem na hora. Não, agora. Pintar Tu perguntou se eu. para ser um brinquedo. Ah, é. Aquilo ali é para pintar o brinquedo, Miguel. Tá? Ah, eu estava falando com o microfone fechado, pessoal. Aqui, ó. A gente vai, agora ouvir a pronúncia dos números, certo? É para ouvir e repetir. Então, a gente vai olhar e vai. Primeiro, a gente vai apontar com o dedo. Né? Listen and point. Então, listen and point. Then, repeat. Então, eu vou tocar três, quatro vezes para a gente pegar a pronúncia. Então, na primeira vez, a gente olha e repete, aponta, e depois a gente vai olhar e repetir. Certo? Então, agora eu vou tocar e vocês, todo mundo de olho no livro ali na página 38. Tá todo mundo olhando? Tá, agora eu vou tocar aqui e vocês já vão com o dedinho ali para a gente escutar a pronúncia. Depois nós vamos repetir. Listening 62. Listen and point. Then repeat. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19.
20. Ok? Agora, nós vamos olhando, apontando e repetindo. Tá? Não precisa abrir o áudio de vocês, mas a gente vai repetindo para ir treinando. Vocês viram que nesses números aqui, ó, no 14, no 15, fala assim, ó, 13, 14, 15, vocês não escutaram isso? 16, 17, 18, 19. Teacher. Desculpa, eu não ouvi o que você falou. Agora. Eu tô mostrando aqui, ó, os números. Tu escutou quando ela falou, Luísa? Escutei, tu não tinha escutado. Então, ali eu tô mostrando que nesses números aqui tem um teen no final. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então você só pega o número 16, por exemplo. Qual é o número 6? 6. E aí tu coloca teen no final. Então, 16 é 16. 17, por exemplo, é 17. O 18. Eighteen. Tá? Então vamos de novo. Listening 62. Listen and point. Then repeat. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Estamos prontos? Ok? Estamos. Então vamos ver. Agora, eu quero ver. Tá? A gente vai aprender a falar mais e menos em inglês. Vocês já sabem fazer conta de mais e menos em... Já sabem? Sei fazer mais e menos e vezes. Olha, não, é mais e menos hoje. Eu sei, professor. Eu sei. Então, a gente vai fazer mais e menos, só que em inglês. Ele vai falar o nome dos números em inglês. Tá? Que é isso que o joguinho está propondo aqui. Ah, fala ali, desenha, blá, blá, blá. Faz a cobrinha aqui, ó. Vai mostrando, lá, lá, lá. Aí tem as somas, ó. Então, você tem que falar 8 mais 7. Quanto é que dá 8 mais 7? Aí tu conta 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, dá 15. Então, como é que fala 15 em inglês? 15. Very good, very good. Tá? 15. Quem falou? Ah. É o Kawaii, 15. Desculpa, Kawaii, eu não tinha entendido. 15, tá certo. Certa a resposta, correct. Tá? Só que a gente vai fazer em inglês. E aí a gente vai aprender a falar. Ó, quando for mais, a gente vai falar plus. Plus.
Por exemplo, como é que eu falo 2 mais 2? 2 plus 2. 2 plus 2 equals 4. 2 plus... Eu não consigo ver o quadro. Só consigo ver uma metade. Espera aí. Assim? Agora eu consigo. Tá. Então, 2 plus 2 equals 4. 8 plus 3 equals 7. 8. Ó, 8 plus 3. Vamos contar? 8, 9, 10. 8 e 9. 11. Very good. 11. Very good. Tá? Então nós vamos fazer assim. Levo Isso. Só que a gente vai fazer assim. Só vocês vão ficar com o microfone fechado. Quem levanta a mão para falar. Quem levantar a mão, aí vai abrir o microfone, tá? Entenderam como é que vai ser? Porque senão todo mundo fala junto. E aí fica uma bagunça. Sim, Raíssa. Ô, professor, como você escreveu aí no seu quadro? É pra escrever algum número que deu? Não. Não? Não, é só pra gente pronunciar. Tá, que você escreveu onde? Então, eu escrevi porque é o número que vocês vão ter que falar. Tá? Mas a gente só está pronunciando. Agora vocês vão ter que olhar aqui. Tá? Eu vou até parar de apresentar, porque aí o número fica maior aí. Ficou maior, né? Ficou, teacher. Então tá. Então vamos lá. Quem é que se candidata a falar? 10 mais 2 igual, e daí faz a soma. Eu ajudo. Mais 2, em 2. Ó, como é que é 10? Vamos fazer juntos. 10 plus 2. Muito bem, Laís. Well done. Equals? 10 plus 2 equals? 3. Não. Tu tem 10, tu vai pegar mais 2. Tu tem que contar mais 2. 10. Aí, ó, 10. 11. 12. Não é? Tá, em inglês, como é que é? Em inglês, como é que é? Dá tudo, prof! Aí, você vamos? Presta atenção. Liga o microfone. 10 plus 2 equals... How do you say 12 in English? 12 in English. 12. 12. Vamos relembrar. 12. Tá, vamos relembrar aqui, ó, a pronúncia dele, tá? Ó. 11. 12. 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 14, 20. Como que eu tô falando da pronúncia do número e vocês estão falando em 14? Como assim? Vocês estão fazendo a pronúncia para poder lembrar? Então vamos lá.
Quem se voluntaria? Laís? Ah, não, tá contando. Conta, pode contar. Ó. Tortino. Miguel. Ok. Yes. Very good. Miguel, só vamos fazer a conta completa. Como é que é? How do you say seis? Six. Seven. Não, eu ensinei a falar o mais também. Plus. Six plus seven equals 13. Very, very good. Excellent. Excellent. Teacher, dessa vez eu acho que eu vou conseguir. Quem falou? Eu, Luísa. Ah, tá. Então vamos ver, Luísa. Vai. Sixteen. Deixa ela falar, gente. Tá certo, tá certo. Eu ouvi. Tá, então vamos lá. Aqui, ó. 12. Como é que fala 12? Que é isso? 12. 12 plus 4 equals 16. Vamos lá, Luísa? Vamos. 12 plus 4 equals 16. Ok? Pessoal, olha, vocês estão cada vez melhores, assim, a aula foi maravilhosa e já chegou ao fim. Ó. Oh. Uhum. Laura? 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 Quer fazer um antes de ir? Sim. Quer tentar um antes de ir? Alguém quer fazer um antes da gente terminar? Não, prof. Não? Então tá. Professor, tem que fazer um exercício ou é de tarefa esse exercício? Não, não. Isso aqui não é de tarefa. Isso aqui é só pra gente estar treinando os números mesmo. Tá? A tarefa que a gente vai dar é outra tarefa. Ah, prof. Tá? Dormindo. Como dormindo? Agora? Ô, prof, essas três coisas é pra fazer atividade de tarefa? Quais folhas, Kawai? Essas aqui que tá aqui na minha casa. E nas outras casas. Tá, não, a gente vai corrigir em outra aula, Kawai. Tá? Tá. É que isso aqui a gente já tinha iniciado e vai ser agora. Tá bom, pessoal? Um beijo. Tinha uma perguntinha. Tchau, professor. Tchau.